Há pouco na sala, um Moisés tocando violão, e um pouco tempo atrás, Del cantando duas coisas num evento que acho que parece na Saideira, e ambos no Instagram, e isso me lembrou a pergunta que vocês me fizeram pessoalmente ou pela web sobre o que é que acharam da apresentação. E a primeira coisa que eu me lembro é que eu saí antes das 8 horas e cheguei quase 11 horas em casa. Isso significa dizer que são quase 3 horas de show. Vocês começaram um pouquinho depois das 8, um pouco depois de ter chegado. E ter segurado esse tempo todo já é uma marca de sucesso, de algo bem sucedido. Num repertório também que foi bastante variado, pegar públicos que é bom para bar, todo mundo que toca em bar sabe que essa é uma fórmula boa. E que contou com o gosto das meninas que apareceram lá, as duas estavam comigo, depois as outras duas que pintaram gostaram, e já é um feedback positivo dessas coisas. Aquele ambiente é muito bom, grande, dá para várias coisas, é versátil, dá para dançar, dá para fazer forró, dá para fazer eventos distintos, tem uma cozinha boa e acho que é uma boa combinação em vocês com eles por lá. O acesso é um pouco mais difícil, um lugar menos conhecido, mas isso na medida em que tanto o restaurante lá vai se mantendo e quanto vocês apresentando, é só coisa que se muda aos poucos, uma facilidade para estacionar quando se chega e identifica o lugar. Gostei da puxada inicial que Moisés deu, um pique bom, ótimo, já estamos aí, vamos levar essa história mesmo, interagindo, usou aí o recurso que ele tem de comunicação com o público foi muito bom e esse é mais um lado positivo da história. Começar aí com MPB Pop Rock, que é exatamente um intermezzo de várias coisas, então uma boa trilha de começo. Del, que é essa simpatia que todos nós conhecemos aí, ajuda também a comunicar com o público, mas aí a primeira expectativa que eu tinha é de ver uma participação vocal dele mais, não só cantando solos, como também fazendo segunda voz, que tem uma segunda voz fantástica para o grupo, e surpreendeu, mais tímido e mais cantando, falando não, mas cantando mais contido. E ainda falando de vozes, né, essa questão toda, né, acho que até mesmo aqui em casa, teve vários momentos com várias vozes, etc., e eu achei que tivesse mais exercício de segunda, terceira voz e tal, e praticamente vocês se alternaram, que é bom, né, livra o cansaço do outro, mas se alternar e perder um pouco essa coisa que poderia dar um relevo mais interessante, que era o exercício de duas ou três vozes ao mesmo tempo. Pois é, vocês falaram sobre equipamento aí, investir, e realmente é um caminho que tem que ser seguido. Qualquer banda, quando a gente vê o relato, há um investimento em equipamentos, Guns N' Roses, por exemplo, fala isso, ganhava um troco, comprava equipamento novo, várias bandas, e não vai ser diferente com vocês. Ela fez falta em alguns momentos, né? Claro que poderia melhorar a sonoridade de todos os instrumentos, todas as pessoas, mas onde mais senti foi ali no plug da guitarra com Marcelo, com alguns problemas aí lá de emissão de som, de ruídos, etc., que aconteceu algumas vezes, mas essa é uma coisa que, em termos de tecnologia, ter uma grana e investir nisso, e ao meu ver, dinheiro à parte é mais fácil de ser resolvido. Depende menos de você, depende mais do dinheiro. Del, quando eu vi no Instagram, eu vi duas coisas: você cantando mais alto, mais à vontade e mais afinado, e você cantando um pouco mais baixo lá na saideira. E me surpreendeu, né, que você parece que estava com uma timidez para cantar, é como se tivesse, não sei se uma restrição sua ou alguma coisa que foi conversada, e acabou inibindo um pouco, exercite mais. E fiquei esperando, né, que até por sua presença tivesse mais sertanejo, um pouco mais pagode, que participasse das vocais todos. É o caso de se soltar aí. Parece que eu me comunicar o que talvez esteja mais à vontade, para interagir com o público e tudo mais, e precisa estar também à vontade para cantar, que seu potencial está aí, a gente conhece. E num grupo de quatro ele tem que ser explorado ali. Mas no balanço geral das coisas todas, né? Acho que vocês encontraram a forma para viabilizar as apresentações e vão encontrar o caminho para aperfeiçoando. É uma coisa gostosa, as pessoas saem rindo, gostando, disseram que foi uma boa noite, e isso é uma boa coisa a dizer de uma apresentação. Aquele abraço, sucesso. Hoje é sexta-feira, se o feriado não quebrou, vocês devem estar lá. Aquele abraço e até outra.